bom dia. Iniciando mais um videozinho aí, MJP Fretes na área. Rapaziada, a princípio pouca coisa, tá? Rumo a Curitiba. 200 km pra ir, 200 pra voltar. Pô, João, mas você vai sozinho? Não, né, nego? Quem é que tá comigo? Aí, bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Deus abençoe o nosso dia. O Zeca aí, ó. Vai lá comigo. Cara, é pouca coisa, tá? Se der eu filmo, se não der eu não filmo. Parei ali pra abastecer, rapaz, mas pus 100 pilinha. Chegou só no meio tanque. O cliente não quis fazer o Pix antes. Eu pego 50% no carregar e 50% no descarregar. Aí eu só disse pra ele: amigão, quer fazer Pix da metade? Só pra mim se adiantar no abastecimento. O cara contou uma história lá: não, porque a minha mulher tá com dinheiro, porque não sei o quê. Não, tudo bem, não tem problema não. O que vai fazer? Vai só interromper um pouco mais a minha viagem. Eu já ia com o caminhão tanque cheio. E agora o que vai acontecer? Vou carregar, vou parar num posto, abastecer, depois seguir viagem. E aí começamos, 7h25. Vai vir acho que uma cama e um colchão. Rapaziada, 8h20 começamos, tá aqui ó. 35 minutos para carregar. Agora partiu. Partiu embora. Partiu Curitiba. Graças a Deus. Zeca. Graças a Deus. Zeca tá parceiro. Dia abençoado para nós. Vai correr tudo bem para nós. Amém, Zeca, amém. Já deu, como diz o show caminhão. O caminhão foi vazio, tá? Show de caminhão vazio. Eu vou ser obrigado a parar ali no posto para abastecer. Vamos abastecer. Se der ali eu filmo. Vamos tomar um café de graça. Já era? Ô, seu João, o Zeca come muito assim quando sai contigo na rua. Olha só, a gente mora em Pissadas, ainda estamos em Pissadas. Já tá comendo aí, ó. Não saímos nem da cidade ainda, o Zeca já tá comendo, imagine só. Tá aí, nego, isso aí. Uma das melhores coisas da vida é comer, né? Quanta gente queria poder comer e não pode, né? Um por doença, outros por não ter o que comer, na verdade. Então a gente que tem essa dádiva tem que comer mesmo. Rapaziada, eu vou arriscar ir lá num posto de gasolina que tem lá na frente. Ver se tem S500, tá? Só abasteço S500. Bora lá pra lá, né? Gasolina aqui R$6.
até achar S500. E se abram as portas para a MJP Fretes. Aí na volta vai pra BC, é? Vai pra BC, tá aí, ó. Vamos se lascou, Zé. É, rapaz, é o que tem pra hoje, ó. Vamos ir debaixo de muita chuva, hein? A previsão falou que era chuva e o Zeca falou que era sol, né, Zeca? Dá sol. Mas vai dar sol. Vai dar sol. Olha o sol do Zeca aí, ó, como é que é. Bora lá então, bora lá, bora lá. Falta 170 quilômetros só. Meu Jesus. 30 nós já andamos. Ai, rapaz. Deixarado, hein? Bonito, né? Paramos aqui para tomar um lanchinho. O azulão tá aqui. Bora lá, José. Já passamos Garuba já. Agora que a gente vai começar a subir a Serra de Curitiba. Estamos a 97 km, tá? Resumindo, estamos pertinho, estamos pertinho, estamos pertinho. Começa a serra. Fala, galera. Falta 50 quilômetros, tá? 150 já foi, falta 50. Disse pra mulher que lá pra 11h30 eu tava lá. São 10h40. Ah, beleza. Vamos na manhã do gato, vai dar tudo certo. Ô João, por que você não monta mais o Zeca? Dá pra montar o Zeca? Só tá embuchado, nego, ó. É o quinto pastel que come ali quando eu parei na... Mentira, né, Zeca? Bora que bora, bora que bora. Estamos chegando 50 quilômetros. A mulher falou assim, vocês vão chegar a que hora? Eu falei, pá, vou falar 11h30. Ela é 11h30 e a meio-dia, né? Eu falei isso. Tomara que 11h30 ela já esteja lá, né? Só que fala aqui assim, ó. Só que o negócio é o seguinte: a gente tem que entrar na cidade, né, nego? Aí é duro, aí que é o punk. Mas hoje, como é um sábado abençoado, fica melhor de andar lá pra dentro, né? Dia de semana é mais dificinho, mas tá bom. Cara, pegamos 2 trânsitos ali na subida do morro ali, rapaz. Sabe esse caminhão com escolta?
Aqui tem a empresa VEG em Jaraguá do Sul, onde faz motor de fase, galera. Pau no cu. Ô Mercedinha, não chora não. Ó, não tô nem acelerando, ó. Desci uma retona agora vamos para São Paulo. Mas agora, bora lá para São Paulo. É que esse tanso foi dar-lhe ali no muro. Essa é bizonha, hein? Essa é bizonha. Galera, tá aí ó, 12h25, saindo de Curitiba. Tá aqui o José. Bora. Tá com foco. Vamos embora agora, estamos a 197 quilômetros de casa. 2h30, mas isso aqui é tudo mentira, tá? Isso aqui é uma farsa. Nós vamos levar umas 4 horas para ir embora. Fechou? Vamos embora aí, graças a Deus, tudo certinho. Indicação, tá? Ele fez um orçamento comigo e ficou de resolver. Um mês depois ele me chama. A sorte que eu tava com a conversa gravada. E aí eu falei pra ele, não, fechou. Aí agora eu perguntei qual foi o requisito que você me chamou de volta. Olha, pelo preço não foi, eu achei mais barato que você, mas a indicação, pô, aí mata o caboclo, né? Aí o cara vê que, graças a Deus, as boas amizades prevalecem, né? Perfeito? Até lá então. Especial do motorista na sinalização extra. Preste atenção, viu? Tome cuidado, você motorista. Vai na boa. Se for dirigir, não beba. Uma de 44 já. Ainda não chegamos na Serra de Curitiba, ainda não, para descer. Mas uma coisa eu tenho certeza, olha a água que a gente vai pegar. Se o Zeca jurou de pé junto que ia pegar, que ia dar sol, né, Zeca? Vai dar sol. Ah, Zeca, mas o tempo tá feio, como é que vai dar sol, Zeca? Ah, vai dar sol, quebrar uma praia com a Dona Marli aí. Ah, é, Dona Marli, hein? Pegar uma praia, Dona Marli. Pegar uma praia. Pegar uma marisco hoje. Aê, José quer tirar marisco hoje. Bora lá então, Zeca. Vamos pra casa então. Olha a chuva que Deus manda, aí. Ô Zeca, você não falou que ia abrir sol? Olha, eu falei que ia abrir sol mais. O negócio piorou, é chuva. Vai. Aí, o sol do Zeca. O sol do Zeca é chuva aí, ó. Estamos chegando em Garuba. Saímos de lá, que hora, Zeca? 12h40? 12h40. Pois, 12h40 saí de lá. Paramos o quê? Com uns 20 minutos, né, Zeca? Aí no banheiro. Zeca tomou um cafezinho, esperei ele a fumar.
Eu tomei o refrigerantinho. E era São João, 2h30. Então digamos que deu 2 horas de frete até agora. Estamos indo bem, viu? Rapaz, deixa eu falar rapidinho aí, ó. A Mercedinha, cara, tá andando demais. Tá demais. Não sei o que depois desses filtros novos, tudo, a Mercedinha tá andando demais. Então eu falei assim, pô, eu vou andar com ela. E eu tô vindo com ela, rapaz. Só que assim, ó, sem perceber, ela tá no 80 direto. Não passa, tá vendo? Não, passa, né? Mas eu vim arrojando o bambu no 80, cara. Não bebeu demais pra caramba. Cara, fiquei de cara, tá? Negócio pra ela ficar econômica mesmo é nos 70 por hora, tá? Andar no 80 não tá com nada não. Só mexe no bolso. Ó. Vai aqui, ó. Certo é 70, tá? Mas como eu fui arrojando bambu, tô voltando arrojando bambu. Pior pra mim, né? Mas mesmo assim, fez um 7 frouxo, fez. Ah, mais de 7 fez. Olha aí, rapaz, chegando em casa. Que horas são, seu João? 4 da tarde. Saímos 10 para as 8, 4 da tarde, estamos tentando empiçar as 400 km. Né, Zeca? É isso aí, pessoal. Foi tudo bem, tudo certo. De frete mesmo, Zeca, 1 horinha, né? Uma horinha de serviço. Trabalhamos. Só que a viagem que é o que cansa, né? A viagem que mata é a viagem. Mas não temos nada. Então é isso aí, galera. Vamos encerrando. Deus abençoe cada um aí que viu esse vídeo aí, tá?